José Pinheiro é ex-marinheiro. Desde que se aposentou, dedicou-se à lampreia do Rio Minho. Conta-nos que o sogro era pescador e incutiu-lhe o gosto pelo ciclóstomo. Convidámo-lo a mostrar-nos como se prepara a lampreia fumada. A lampreia seca fumada é, portanto, a gente traz a lamprinha do rio, né? Escala-se, abre-se, portanto, a meio, põe-se umas caninhas, como estão aqui, não é? E depois fuma-se com uma boa madeira de carvalho e pronto, depois é só utilizá-la em várias formas. E claro que são lampreias aqui do Rio Minho e são, portanto, são selecionadas para abrir, porque as mais pequenas não dá assim muito, ficam pequeninas, não é? Não dá jeito, coisa. Agora as grandes sim, a gente aproveita para fazer, portanto, o fumeiro. Seca assada na brasa, frita passada por ovos, no cozido à portuguesa, em empadão, entre muitas outras formas de cozinhar a lampreia. Há maneiras de fazer, portanto, um arrozinho de feijão com lampreia fumada, por exemplo. Temos empadão e temos, portanto, as pataniscas de lampreia também, que tem, ano passado foram um sucesso. Apostámos nisso e foi um sucesso. Vai continuar a trabalhar este tipo de lampreia? Em princípio, sim, enquanto houver assim um peixe e coisa, porque este peixe não se guarda, se guarda-se na arca, agora guarda-se na arca, secos e pronto, aí vai lá. Mas, e depois tem a sua época, não é? Isto tem. E enquanto puder, claro que eu trabalho nisto agora, depois vamos ver. José Pinheiro garante continuar a trabalhar na arte da lampreia e vai estar como expositor na próxima edição da Festa do Alvarinho e do Fumeiro, que decorre de 27 a 29 de abril, na Vila de Melgaço.